No tempo em que o tempo existia, toda a vida era organizada. No tempo em que as horas viviam entronizadas em seu altar relógio, o agora era um instante breve, coisa perdida em um piscar. O passado no rastro do ponteiro e o futuro a me lançar flechas ansiosas e agudas. Eu vivia a ouvir o tic-tac de um relógio que sempre me soava como o tic-tac de uma bomba. Esse tempo oferecido a mim como fatia de um delicioso bolo não me saciava a fome, tampouco me apaziguava o espírito, me partia e me empurrava ao movimento. Bem, um quarto de mim, bem, meia hora de mim, bem, 15 para 1 de mim, bem, eu inteira e já era outro tempo. Eu falei em arrepios, eu falei fechando os olhos e pedindo aos orixás que não esquecessem o meu nome. Eu falei gritando sozinha no quarto sem móveis e o eco se dispôs em monólogos porque as janelas estavam sempre fechadas nessa época. Eu falei quando me desfiz em âncoras e descobri em alto mar que depois de tanta água nos pulmões eu era muito boa em vasculhar profundezas. Eu falei quando compus uma música sobre solidão aos 11 anos de idade que até hoje sei de cor. Eu falei quando pisei em uma cidade gelada depois de viver aos 47 graus em poros e coração. Mas eu precisava seguir, eu precisava escrever. Eu falei quando escolhi estar viva, eu escolhi estar viva, eu quero estar viva. Não ando nas linhas, eu extrapolo as margens, sou só um risco na folha e arrisco riscar poesia. Eu rio, ansiando amar, em mim, só o riso é frouxo.
talvez os braços também. Deixo todo mundo escapar. Permanece o que convém, as pernas são fortes, é o chão que me escapa. Com mania de voo, os poemas dão asas. Minha gramática é sintomática. Não estou nos livros, por isso escrevo história. O passar do calendário demarca a minha trajetória. Sou mulher de papel, no papel e fora dele. Mulher preta não para nunca, mas se eu pudesse, eu até parava, me falta... Ah, nesse mundo onde eu não morrer asfixiada, eu morro pras armas e dói. As marcas do chicote branco que a mim só destrói. Num sistema cis é tema e eu tô fora da pauta por ser fora da curva. No passado, brancos diziam que pretos não tinham alma. No presente, pessoas cis ainda dizem que eu não tenho uma. Atravesso estradas que nunca foram minhas e se eu ainda tô viva é porque é Oxum que me guia. Sou angolano, africano, índio, riquenho, mexicano, preto, amarelo, pardo, sou mistura, brasileiro nato. Isso não vem do branco, pegando minha cora, Congo, agogô, meu banto, pra salsar as almas do meu bando. Procedo, identidade, afropop, é o niga da laje, nas favelas de caleja, sabem, te apresento os meus ancestrais. Africanie. Nunca gostei de um lugar só pra contar. E se eu fico exatamente no mesmo lugar, vocês me pesam expectativa e esperam que eu chore ou esperam que eu ria. Na pior das hipóteses, esperam que eu erga o punho e deite no fronte e morra pela causa. A causa sempre me mata porque vocês não veem que ela é mais que um corpo que gosta de pintar caminhos sem volta. E eu, meu corpo, me distraio facilmente porque se me atento, morro afogado em coisas que não posso resolver. Então sei da existência das coisas e sei do meu direito de lutar em silêncio, sem render boas fotos para qualquer jornal que vai levantar em um dia uma luta secular. Ninguém pode dizer o que eu tenho que fazer. Se quando os tempos passarem, meu corpo ainda vai pedir por ebulição e dessa vez não terei ajuda. Me preocupa manter ele aquecido, já que tentei deslocar a cabeça, mas são uma coisa só. E quando a cabeça ferve, o corpo esfria. Você já viu? Verso da escravização ancestral, libertação geral. Represento as cores, cores de um Brasil de preto, branco, pardo, índio. Todos a igualdade racial. Desejos, direitos, sou um avô. Africaniei. Africaniei.